Rapaziada, Bocão GFM001, iniciando mais um videozinho pro canal. Tamo aqui em Mandirituba, galera. Tava na casa do Pegoral ali. O pessoal da RH então tá finalizando ar-condicionado, ficou trincando. Eles pedindo o Gustavinho aí, né? Igual eu falei nos vídeos pra trás aí, vim na batonzinha ali e eu ia arrumar uma catira pra ela. E arrumar uma catira depois, eu vou mostrar pra vocês. Né? Top, vou descer lá na Araranguá. Ele vai descer pra Araranguá buscar um novo implemento pra nós lá. Aqui pro Brasil Sul Caminhões, o Eza. E o copiloto do 001. Tá em pivete, viu? E eu pego horário, bota igual o cabelo. É 35 repicada pra arrancar. Vamos ter o pego horário andar, que ele é amante de scanner, né? Gostou do caminhão, pego horário? Joga só escanheiro, velho. O caminhão. É isso aí. Então agora o caminhão tem ar-condicionado tudo zero. Esse de onde, suspensão alta, tudo alto aí, ó. Olha o tancão de alumínio lá, ó. Vou colocar as rodas, vou colocar nas carretas, que eu vou mexer com os pneus da carreta lá, que tá sem pneu zero. Aí eu vou colocar as rodas tudo de alumínio ali, atrás e aqui na dianteira pra vocês aí. Vou fazer toda a interna dele. Vou levar, vou pra Piedade agora. Piedade lá no nosso parceiro Santos Pedido, Sidney. Vou levantar a carreta e já vou pra Sorocaba, esqueci o nome do rapaz lá. Vou gravar tudo pra vocês, vou fazer a interna do caminhão. Já tem a interna feita, mas como eu sou nojento, eu vou fazer estilo terra-bocão pra vocês. Fechou, tropa? Então é isso aí. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Já chega chegando. Deixa seu like, curte e compartilha com os amigos aí. Rapaziada, mais uma noite vencida com sucesso. Amanhecendo o dia aí, ó, 5:30 da manhã. Estamos chegando aqui em Piedade. Passei Sorocaba agora, debaixo de chuva. Meu carro tava no grau, meu velho. Saiu no grau de Curitiba. Agora tá todo. Fred, isso é um motel ou um circo? Meu Deus, aqui chama a atenção, né? Aí galera, ó, amanhecendo o dia e tá indo pra um dos lugares que eu mais gosto, né? Moleiro, meu velho, moleiro, botar duas. Vamos levantar mais um carro aí, ó, que a Judite foi levantada lá no nosso parceiro Sidney aí, ó, Santos Pedido. Posto de mora Santos Pedido em Piedade. O cabelo levanta direto aí, né? Também, mas eu já tinha levantado há muito tempo atrás também. Nessa carreta aí, a Judite foi levantada em 2021. Era 2021, né? Então é isso aí, ó. Estamos chegando aqui. Já mandei fazer o molejo. Pensa no molejinho. Vocês sabem que eu sou enjoado com mola, né? Quando nós falamos aí, tem muita gente que tá levantando o suporte. Porque em Santos não tá descarregando com mais de 14 molas. Aí a carreta pode ser alta, mas não pode ter mais de 14 molas. Então o pessoal tá levantando o suporte. É. E infelizmente então minha carreta não vai poder descarregar em Santos. Agora não tem conhecimento ainda, tinha comprado essa carreta aqui pro caminhão do Gustavinho. Porém, surgiu uma oportunidade ali de um serviço na caçamba, nós vamos experimentar. Aí eu tô montando a carreta e vou deixar quieta aí mais ou menos um mês até experimentar lá, ver se é o que realmente é ou não é. Se não for, a carreta vai estar esperando ele pra pegar pra trabalhar. Se for realmente bom o serviço lá, eu vou comprar mais outro cavalo. Se tiver mais crédito, né? Ô, barulho da gota. Esse aqui eu tô montando pra vocês, ó. Se tiver mais crédito depois, eu compro outro cavalo e boto trabalhar, né? Vamos ver o que vai virar então. Chegando aqui então, Piedade. E depois eu vou pro rapaz ali perto de Sorocaba aqui pra deixar o cavalo pra fazer interna. Esse é o nome dele aqui, mas depois eu vou postar direitinho pra vocês. Tamo junto. Aí rapaziada, começou a bruxaria. Antes que o pessoal comece a falar já vou falando. Não levei a lona pra escodejar ainda. Foi legal, o pessoal já deitou debaixo do caminhão aí, ó. Já tá arrancando parafuso. Isso vai ser tempo recorde. Tem um ali já. Tem outro aqui. Já tá arrancando parafuso.
Quero ver ela mais ou menos aqui na altura aqui em cima. Levantar uns dois pau. Olha lá essa, não sei se é 13, 18, 12, 18. O cara botou pra cair o suporte. Olha isso aí. Aí, olha isso aqui. Eu tenho 1,85m. Olha aí pra vocês verem. Ó. Tu é doido. E agora essa câmera fria, deboche, parabéns pro dono. Transporte essa aí, ó. É igual mais ou menos as minhas, nós tava medindo a altura aqui. Só que o chassi da minha é um pouquinho maior, talvez não apresenta ser dessa altura. 35 molas, as minhas tem 32. Quem conhece minhas carretas aí pessoalmente, na câmera fria, vê que já sabe que as bichinhas são altas. Ele vai fazer em metro, por isso que baixou as lanternas. Tem que abaixar as lanternas pra passar no em metro. Baixar as grades, como levantou, baixar as grades. Tem todo o processo aí pra tá fazendo em metro de carreta. É igual aqui, ó, tem a grade, tem que ficar de certa altura. Na verdade, eu até tiro das minhas, né? Pra você ver. As minhas nem tem, sim. Coloca só pra passar no e-mail, depois vai. E vou deixar a carreta aqui, já vou correr ali em Sorocaba pra deixar o cavalinho pra fazer interna. Bora. Ah, rapaziada, tô aqui na Tapeçaria Pérola 2. Mostra pra vocês aqui o antes e depois, ó. Ah, ó o pancão. Deixa eu ver se colocou lá. É, como tá meio em cima da hora, não vai dar pra fazer os forros, mas é todo originalzinho, ó, pra vocês verem. Tá todo sujo, tá vendo? Mandei higienizar o caminhão todo por dentro, rapaz, vai vir hoje pra higienizar. E vamos fazer a cama, tudo no couro, fazer o banco. O banco dele é daquele que tinha a cabeceira em cima, separada. Eu mandei emendar, igual do Scania mais novo. E vamos fazer a interna, depois eu mostro pra vocês aí. Eu vou colocar a roupa aqui do nosso parceiro Pérola 2, Tapeçaria Pérola 2. Mostra pra vocês. O chão era novinho, mas como eu vou colocar o caminhão interior escuro, eu mandei trocar toda a interna pra ser zero sua. Fechou, turma? O painel desse caminhão é novinho, o caminhão não bate nada. Vou mostrar pra vocês ali os trem fora do caminhão. É isso, tancão, tanques paralelo. Ver se dá tempo amanhã durante esse tanto expedido. Quero dar uma arrumada aqui esse paralama ali, ficou meio torto. Suspensãozão. Ah, igual eu falei pra vocês, esse caminhão ele é todo original, ó. Essa marca de boinha de polir. O único detalhezinho que ele tem mais feio é esse aqui. Eu ia até dar um banho de tinta nesse caminhão, mas o pessoal, muita gente falou, não dá, porque o caminhão é todo original, né? É pintado. Só a frente, né? A frente é normal de caminhão, de pedradinha. Muita pedradinha aqui, aí o pessoal acaba pintando. Mas olha aí pra vocês aí, as marquinhas de boinha. Vou mandar dar um polimento nele. Vou mandar dar um polimento geral nele. Olha aí pra vocês verem, que top. Fechou, tá? Vou mostrar pra vocês ali o banco ali. Então é isso aí, tamo aqui em Butorantim, que é chegando em Sorocaba, entre Piedade. Caminhão do nosso parceirão, olha isso aí. Aí que joia. Fazer toda interna também. Ah, aí o bancão. Eu expliquei pra vocês aí, ó. O banco dele era igual esse aqui, ó. Que separa o encosto. E aí eu mando fazer ele todo inteiro. Aí ele vem todo inteiro, até em cima, igual da Scania mais nova. Além de ter o encosto assim, igual tinha, ele vem inteiro isso assim. Olha que top. Faz, ó. Bancão concha aqui, ó. Chita aí na patinete. Fica só o filé. É igual o estilo desse banco aqui, ó. O banco que tinha nela era igual esse. E agora vai ficar igual esse, que é do estilo da modelo mais novo. Isso aqui é a cama. Estamos preparando tudo aí no couro aí, ó. É isso aí, ó. Olha o brabo aí. Olha o homem aí, ó. Chuck Norris. E aí, ó, fazendo o trem encapuchado, não tá? Corão preto. Só o filé. É ou não é, guri? Aí, depois eu mostro pra vocês no próximo vídeo aí. Interninha pronta então. Só o filé. A camona. Espumona. Fechou, turma. Isso aí então. É, rapaziada, vou postar um pouquinho pra vocês. Nosso parceiro aqui, Santos Expedito. É o nosso parceiro Ney. Famoso Ney aí. Já tá deixando pronto pra legalização. Baixou as lanternas. Não fecho minha câmera fria, mas ou menos. As que tem mais alta que a minha câmera fria, 3 molas. Minha 32, as que 35. Já põe o suporte pra fazer legalização, né? Agora, olha isso aqui, galera. Eu tenho 1,85m de altura. E olha isso aqui. Aqui tem disposição, né? Ele não tá entendendo, não. Olha esse feixe de mola. E aí eu disse um feixe, meu velho. Olha a grossura da mola. É mola com força. Disse que é só pra passeio. Eu disse um feixe. E a nossa tá ali, galera. Eu só vou mostrar no próximo vídeo, depois de pronto. Mas se liga na altura, em cima do capô das vezes. Aí pra vocês verem. Só um recalque. Ó. Olha o gordinho. É
E a interna tá fazendo também, eu mostrei pra vocês. Aproveitei que tô fazendo aqui a carreta e deixei ele fazer um pouquinho da interna. E o cavalo tô fazendo pra vocês, né, pessoal? Tô montando pra vocês, fechou? É isso aí, agora mesmo eu mostro a interna pra finalizar o videozinho. O vídeo da carreta no próximo vídeo. Tchau, gurei.